Da última vez que a gente passou por aqui, eu tava no seu ombro. Ah, é, né? Você primeiro. Meu Deus. Você queria muitas flores? Isso é lindo. Tudo bem. Pode ir. Christian. Isso é maravilhoso. Seja minha. Divida minha vida comigo. Sim. Casa comigo. Eu caso com você. Me dá sua mão.